Fala galera, e aí, tudo certo? Então, a nossa aula hoje, vou falar sobre o blues menor, tá? Primeiramente, vocês vão saber as harmonias do blues menor, né? Como é que se forma esses compassos e também eu vou passar a ideia de improvisação que eu posso usar, né? As bases que a gente pode usar nesse blues menor, tá? Então vamos lá. Então, eu vou tocar um blues menor no tom de dó menor, tá? Então, todo blues menor, ele tá dentro de 12 compassos, tá? Então, vamos lá, vamos conferir aqui, ó, só pra vocês verem, ó. 12 compassos. Tem o blues maior e o blues menor. Vou falar do blues menor. Blues maior eu vou falar outra hora, tá? Então, olha como é que fica o blues menor. 12 compassos, ó. Fá menor. Eu tô no quinto compasso. Sexto compasso. Sétimo compasso, né? Oitavo compasso. Nono compasso. Décimo compasso. Décimo primeiro compasso e décimo segundo compasso. Tá vendo? Deu 12 compassos. Então, ó, dó menor. Então, quatro compassos em dó menor. Tô no segundo, ó. Terceiro, dó menor. Dó menor, agora quinto, né? Fá, sexto, aí sétimo, dó menor, oitavo, dó menor, nono, lá bemol, sétima e décimo, sol, sete, dó menor, aí Thunderrod, certo? Então, o que acontece, ó? Se for analisar dó menor aqui, ó, nós estamos no harmônico de mi bemol, né? Ó, bemol, né? Aí o Fá é o segundo grau de Mi menor, né? De Mi bemol, desculpa, de Mi bemol maior, entendeu? Aí ó, o Lá bemol é o quarto grau de Mi bemol, certo? Então isso aqui é o relativo do Mi bemol, ó. A única corda que tá fora, digamos, fora não, que tá um pouco diferente do harmônico aqui é o Sol 7, porque o Sol seria menor. E aqui ele está sendo maior, certo? Sol 7. Então, o que está acontecendo? Aqui virou maior. Só que nessa progressão aqui, eu fiz, eu coloquei um Lá 7, coloquei um, né? É blues, né? Coloquei blues e depois, ó, Sol 7, certo? Então ficou. Essa progressão é bem simples, galera. Isso aí todo mundo. Todo mundo toca, né? Muita gente toca no mundo inteiro. Isso é padrão. É igual o blues maior e o blues menor. Então. O que a gente vai aplicar de escala? Primeira coisa que a gente já tem que entender é que isso aqui, Dó menor é Mi bemol maior. Então, já começa por aí, tá? Então, tudo que for Dó menor ou Mi bemol maior, então são relativos. Se eu fizer uma escala de Dó menor, automaticamente eu estou fazendo uma escala de Mi bemol, certo? Então, essa escala de Dó aqui eu estou chamando de eólio, certo? Mas vamos chamar Dó menor natural também, tá? Pode chamar eólio ou Dó menor natural, não tem problema. E quando eu estiver no Fá, ó, quando eu estiver no Fá, eu ainda continuo no Mi bemol, né? Então quando eu estou no Fá, se você for analisar, é como se eu estivesse fazendo um Fá dórico, né? Isso, Fá dórico. Mas assim. Eu não fico pensando nesse caso, ele é um Fá dórico, porque ele já está dentro do harmônico de Mi bemol, entendeu? Ele está suando dentro do harmônico de Mi bemol. Então, é acontece? Aí tem o Lá bemol. Esse Lá bemol, como eu estou usando uma sétima, né? Estou usando um Lá 7, estou usando uma sétima, eu posso, nesse Lá bemol, dar ênfase de mixolídio, ó. Se Lá bemol mixolídio, automaticamente, quando eu for fazer o Lá bemol com sétima, eu vou usar uma escala de Dó sustenido, entendeu? Porque é lá, ó, ó. O Lá bemol mixolídio é a mesma escala de Dó sustenido maior. Nesse caso aqui, eu ainda poderia também ficar em Mi bemol, tá? Dá certo.
Porque, ó, mesmo eu tocando aqui, né? Muitas vezes eu poderia até fazer uma sétima maior aqui, ó. O que eu poderia fazer é depois, né? Depois que a gente começa a usar a Blue Note junto. A Blue Note é exatamente a sétima menor do Lá bemol e a sétima maior do Lá bemol. Então, você tanto faz usar essa ou essa, tá? É, se você for um bom improvisador, você vai meio que nessa hora camuflar já. Mesmo se o cara der uma. Tá harmonizando, o cara tem uma sétima maior, você já vai meio percebendo. Mas assim, claro, e na maioria das vezes a gente usa Lá bemol dominante, tá? Lá bemol dominante e depois Sol dominante. Esse Sol dominante aqui, na maioria das vezes, eu quando penso nele, eu sempre penso nele como quinto grau de Dó menor harmônico, né? Porque ele do campo harmônico, ele é um quinto grau, então ele é menor, a gente chama de. Como é que é? Mixo bemol 13, né? Acho que é isso, né? É, bemol 13, quinta aumentada, se não me engano. É, né? Eu nem lembro mais, né? Só sei que eu toco ela. É, vamos ver, mixo bemol 9, né? Ó, bemol. Vamos ver, mixo bemol 9. Isso, e bemol 13, isso aí. Na verdade, isso é modo dó, menor harmônico em modo, né? Falando em modo, mas assim, eu não penso muito nisso. Eu sei que ele é um quinto grau de dó menor harmônico, então por isso eu. Mas claro, eu sei que tem uma nona bemol aqui, uma nona bemol e a quinta aumentada, né? O décima terceira. Por que eu falo décima terceira, galera? Porque como eu estou em dó menor, geralmente é meio clichê, padrão, né? Eu não falo quinta aumentada. Eu falo décima terceira bemol, tá? Porque eu estou indo para menor. Se eu fosse para maior, eu falaria quinta aumentada, tá? É um padrão de escritas, tá? Então, deixa eu voltar onde eu tava aqui. Eu tava então, falei do Lá bemol e falei do Sol 7. E no Lá bemol eu posso usar o Mi sustenido, que é a mesma coisa que um Dó sustenido, e no Sol eu usei a menor harmônica de Dó. E daí é o Mi bemol 9, bemol 13, se eu não me engano, tá? Aí temos o E. Aí agora, voltando tudo de novo, temos a pentatônica, né? Pentatônica de Mi bemol, de Dó menor, né? E aí a pentatônica Blue Note também, se você quiser usar, você usa a pentatônica Blue Note. Um dos macetes aqui também que a gente pode usar nesse blues menor é quando eu estou em Dó menor, eu usar no Dó menor, usar Dó dórico. O que é Dó dórico? É a mesma escala de. Se eu estiver em Dó menor, fazendo uma escala de Si bemol, olha aí, ó. Tá vendo? Dó. Então, uma sexta maior quando eu estiver em Dó menor. Quando eu estou em Fá menor, continua Mi bemol, então vai ficar Fá dórico e aqui o Dó vai ficar dórico também. Quer ver? Vou tocar para vocês, vou botar uma harmonia aqui e vou tocar. É mais fácil para explicar, tá? Vamos lá, ó. Ó, vai lá. Dó menor. Escala de Dó menor. Né? Bora. Vai vir o Fá menor, ó. Mesma escala de Mi bemol ainda. Né? Vou continuar em Mi bemol ainda. Ó. Mi bemol. Ela dá certo para todos os acordes, né? Agora, no Dó, vamos fazer um dórico, ó. O fato de fazer um Mi bemol. Agora dórico. Agora Mi sustenido. Agora menor harmônica.
harmônica. Ó, posso usar uma pentatônica em si menor, em cima de dó menor, ó. Pentatônica em mi menor, em cima de fá menor. Aí, sol de novo. Opa, agora. Possibilidades, tá? Então, dó menor, eu olho, né? Seria mi bemol ou si bemol, seria dórico. Agora, fá menor, seria escala de mi bemol, certo? Aí, dó menor de novo, essas duas, e o lá bemol pode ser. Então, mi solídio, né? E aqui, menor harmônica de dó. Aí também tem outro porém, e eu penso muito, é no acorde, tá? Ó, as tensões do acorde, o fraseado, você tem que frasear, mas pensando no acorde, entendeu? Ó, sentindo as tensões dos acordes, por exemplo, ó, e vai vir a dessa terceira, ó, sétima de sol, aqui vai ser a décima primeira de dó. Tá vendo? Agora, sétima menor de dó, né? Nona de dó. Ó, tô dando a nona, né? Vou dar agora a nona de fá, ó. Nona de dó. Agora, dó, né? Viu o cromatismo também, ó? Essa junção, né? Ó, ó, cromatismo. Vou juntando as escalas junto com o cromatismo. E também pensando no acorde, olha aí. Agora, metatônica, dó, né? Ó. Menor. Ali no sol eu usei um arpejo de sol, é dondim, tá? Seria um dondim, mas claro, eu não tô falando diminuto aqui. Ó, aqui nesse sol eu fiz um arpejo de sol 7. Um arpejo diminuto de sol sustenido, ó. Sol sustenido diminuto, ele é compatível com sol 7. Aí eu fiz um arpejo de sol sustenido diminuto e vai dar as tensões que eu quero. Que seria a sétima menor, a nona bemol, vai dar a tônica, a terça, vai dar a quinta, vai dar a sétima menor e nona bemol, tá? Ó. Então, dá perfeitamente em cima desse sol 7. Então, se o sol 7 deu o arpejo de sol sustenido, no lá bemol, o arpejo de lá também rola. Certo? Então, opa. Deixa eu ver. E também, se você faz o arpejo, também tem a escala dondim, né? Dondim não, dondim, no dominante diminuto. Ó. Aí no sol também. Ó. E é a escala dondinha? Ela escala meio tom. Isso tem nos outros vídeos, tá, galera? Eu tenho nos meus vídeos aí de tá no YouTube, tem a escala dondinha. Então, resumindo, dó menor, eu usei dó, escala de mi bemol, que seria dó eu olho. Aí usei a sexta maior indo no dó menor e vai dar uma sonoridade dórico, né? Então, também usei uma pentatônica de si bemol aqui, ó. Porque si bemol, tudo que eu for fazer lá de si bemol maior, em cima do dó menor, é dórico. Daí o dó vira dórico. O dórico é o segundo grau de alguém. Entendeu? Se eu de si bemol, dó, ele já é o segundo grau de si bemol. Então, se eu fizer uma pentatônica de si bemol em cima do dó, eu tô fazendo dórico, certo? Agora eu vou fá menor,
Se eu fizer bemol, eu estou fazendo Fá dórico, tá? Então, pentatônica, em escala diatônica, você pode usar sempre, entendeu? Então, se eu usar pentatônica, posso usar diatônica nesse caso. Aí, no Lá bemol, posso usar pentatônica de mi bemol normal, e daí seria um Lá bemol lírico, tá? Mas não chega com isso. E também aí posso dar intenção de blues nela, né? De mixolídio. E também, olha como eu já usei também uma dondinha em cima dela. Certo? Usei uma dondinha em cima desse Lá bemol. E em cima do Sol também usei uma dondinha no Sol. Né? Sei, né? É isso aí. Isso é o dondi e também usei o arpejo diminuto, né? E é a mesma coisa, o batido. E usei a menor harmônica de dó, entendeu? A menor harmônica de dó em cima do sol. E daí esse sol vai dar um sol 7, bemol 9, bemol 13, tá? Então, basicamente é isso, tá? Eu vou tocar mais um pouquinho aqui para vocês sentirem aí. E essa aula sobre a blues menor, essa, na verdade não é uma aula, né? Foi umas dicas que eu dei para vocês aí para ver se vocês se isso vai ajudar vocês aí na hora de vocês tocar. E tem muita gente que nem sabe, também não sabia, né? Como é que se toca um blues menor, tá? Tem muita gente que me pediu, então, o que é blues menor, tá? Então tá aí agora, blues menor ele é formado em 12 compassos, né? O blues menor tradicional, tá? 12 compassos. Então, ele é os quatro compassos, né? Primeiro é primeiro grau, depois dois graus é o quarto grau, aí volta mais dois, é o primeiro. Aí aqui a gente vai fazer o sexto grau bemol, tá? Sexto grau bemol, porque o sexto grau de dó seria o lá. Então, sexto grau bemol. Sexto grau bemol, um acorde maior, e aí o quinto grau vai ser um acorde maior também, que seria um dominante, fazendo depois o thunder round para dó, tá? Mas beleza, galera? Então vamos lá, vou tocar mais um pouco e depois a gente encerra ali a nossa dica aí de blues menor, beleza? Vamos lá então. Aí, né? Agora, mixolídio, menor harmônica, thunder rod, cromatismo, em cima da corda, arpejo de Fá menor. Dó menor. Arpejo de Lá bemol 7, ó. Arpejo de Sol 7. Dórico, ó. Arpejo de mi bemol 7 com maior em cima do dó. Usei um dondinho aqui, a escala do dondinho deu uma tensão, né? Deu uma. Ó. Blue note, ó. Bastante dicas para vocês aí já ir estudando, tá? Espero que vocês tenham curtido aí. Quem não é inscrito no canal aí, se inscreve, né? Então não esqueça de curtir também, né? Então, beleza, pessoal? Então, até a próxima aí. Valeu!